Olá, seja bem-vindo a mais uma aula de matemática para a primeira série do Goiás Tech. Eu não sou qualquer Jefferson, eu sou o professor U. Jefferson, e o nosso assunto de hoje será conjuntos numéricos e conjuntos dos números naturais. Nós vamos resolver os exercícios da apostila desse conteúdo. Então, vamos lá, hora das atividades. Lembrando que antes, bora fazer uma pequena revisão do que a gente estudou na primeira aula, né? Então, primeiro, conjunto dos números naturais. Quais são os números naturais? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ou seja, aqui ó, o conjunto é infinito. Não termina no 6, não, tá bom, gente? Então, não é do 0 ao 6, é do 0 ao infinito. Beleza. Então, sabemos que todo número natural tem um sucessor, ou seja, o número que vem depois do número dado. Então, sucessor, número que vem depois do número dado. Anote aí no caderninho, faz aí uma anotaçãozinha, um desenho, tá? Vamos lembrar sempre disso. E se um número natural é sucessor de outro, então, quando a gente diz que um número é sucessor de outro, então, os dois números juntos são chamados de números consecutivos. Então, se um é sucessor do outro, esses números são consecutivos. E se perguntar números consecutivos, quer dizer que eu tenho dois números onde um é sucessor do outro. Lembramos? Então, vamos lá. E todo número natural, exceto o zero, então, novamente, ó, todo número natural menos o zero tem um antecessor, ou seja, o que vem antes, tá? Se o sucessor é o que vem depois, o antecessor é o que vem antes, lembrando? Beleza. Então, continuando aqui, nós temos os múltiplos, né? Então, número múltiplo são todos os números que se obtêm multiplicando o número dado por 1, 2, 3, 4, 5, 6, assim vai. Por exemplo, um múltiplo de 6, por exemplo. Vamos escrever aqui 1 múltiplo de 6. Então, peraí. Vamos escrever aqui, então, 1 múltiplo de 6. Me fala aí, fala de cabeça aí para mim. Um número que é múltiplo de 6. Isso, o 30 é múltiplo de 6. Por quê? Porque 6 vezes 5 dá 30, tá? 6 vezes 5 dá 30. Então, o resultado da multiplicação por 1, por 2, por 3, por 4, por 5, por 6, por 7, por 8, ou seja, infinito, o resultado é um múltiplo. Então, por exemplo, o 42. O 42, ele é múltiplo de 6 e também de 7. Por quê? 6 vezes 7, 42. 7 vezes 6, 42. O 49, ele é múltiplo de quem? Isso, de 7. Por quê? 7 vezes 7, 49. Beleza? Lembrando? E se eu pensar assim, o 100? O 100 é múltiplo de quem? O 100 é múltiplo de 2. Por quê? 2 vezes 50 dá 100. O 100 é múltiplo de 50? Sim, porque 50 vezes 2 dá 100. O 100 é múltiplo de 25? Isso, sim. Por quê? 25 vezes 4 dá 100. O 100 é múltiplo do 4? Sim, porque 4 vezes 25 dá 100. Beleza? Entenderam aí? O 20. O 100 é múltiplo de 20? Sim, porque 20 vezes 5 dá 100. E é múltiplo de 5 também? Sim, porque 5 vezes 20 também dá 100. Então, entendemos o que é múltiplo, né? Ou lembramos o que é o múltiplo. Beleza. Deixa eu apagar aqui, né? Da mesma forma, né, o mesmo pensamento, a gente tem os divisores, tá? Divisor é quando a gente diz, né, que um número é divisor de outro, quando o resto da divisão inteira, né? Lógico que a gente está mexendo com números inteiros, né? Não vai ter vírgula, tá, gente? Então, o resto da divisão inteira
do segundo número pelo primeiro for igual a zero. Então, por exemplo, se eu tenho, vou pegar ali o 120. O 120, e vou verificar se o 120 e o... Perdão, vamos verificar se o 5 é divisor de 120. Então, vamos lá. A pergunta é, o 5 é divisor de 120? Ou seja, se eu dividir 120 por 5, vai dar resto zero? Então, vamos lá. 120 dividido por 5, vou pegar o 12. 2 vezes 5 dá 10. 12 menos 10 dá 2. Desce o zero. 20 dividido por 5 dá 4. 4 vezes 5, 20. Para 20, nada. Então, ó, resto zero. Então, quer dizer que o 5 é divisor do 120, que dá 24 como quociente. Beleza? Boa. Continuando, então. Ó, e ainda temos o seguinte. Ó, o 1 é divisor de todos os números. Então, quer dizer que o 1 é o divisor de qualquer número. Então, pois qualquer número dividido por 1 dá ele mesmo, ou seja, o resto vai ser zero. Beleza? O zero é múltiplo de qualquer número natural, tá? Então, zero é múltiplo de qualquer número. Por quê? Qualquer número vezes zero dá quanto? Zero. Se eu pensar assim, ó, 80 vezes zero dá zero. Então, zero é múltiplo, tá? Lembra, ó, múltiplo, a gente está olhando para o resultado, tá? Beleza. E o zero não é divisor de nenhum número inteiro. O zero não divide ninguém. O zero não é divisor inteiro algum. Vamos lá, então. Vou pegar o próprio 80. Tem como eu dividir 80 por zero? Ou seja, vou pegar R$80, vou dividir para ninguém, nem para você mesmo. Então, isso daqui não existe, tá? Não existe esse resultado. Esse número é indefinido. Então, zero não é divisor de ninguém. Ele é múltiplo, tá? Ele é múltiplo. Divisor, não. Beleza? Divisor, lembra lá, ó, divisor significa que vai ser dividido, tá? Então, o número vai ser dividido por ele. Beleza. E todo número inteiro, N, é múltiplo de si próprio. Então, todo número que você pensar aí, ele é múltiplo de si próprio. Por quê? Se eu pensar no 340, ele é o resultado de quem? Porque ele está falando que aqui é múltiplo, né? Se é múltiplo, quer dizer que é resultado. O 340 é o resultado do quê? É o resultado de 340 vezes 1. Ou seja, múltiplo de si mesmo, tá? Então, por isso está falando, todo número inteiro é múltiplo de si próprio. Beleza. Continuando, vamos lá. Ó. Um alerta aí. Ó. É importante notar que o 1 é divisor de todos os números, pois qualquer número dividido por 1 dá quem? Dá ele mesmo. Se vai dar ele mesmo, eu vou ter como resto zero. O zero é múltiplo de qualquer número natural. Beleza? Lembra, múltiplo quer dizer resultado. O zero não é divisor inteiro algum. Beleza? O zero não é divisor. A gente acabou de ver na revisão. Todo número inteiro, N, é múltiplo de si próprio. A gente acabou de ver na revisão. Tá? Se quiser tirar um print dessa tela e pregar no seu caderno, tá? Ou escrever isso aí no seu caderno, tá? Pause o vídeo e deixa lá. Então, vamos lá. Vamos resolver o exercício. Questão número 1 aí, ó. Ana Clara, Felipe e Laura saem simultaneamente para fazer caminhada em uma mesma pista. Ana Clara completa a volta em 12 minutos, o Felipe em 20 minutos e a Laura em 15 minutos. Considerando que cada um mantém o seu próprio ritmo, eles voltarão a se encontrar no ponto de partida depois de... Aí nós temos 5 alternativas, né? Quantos minutos? Vamos ver? Então, cada um tem um ritmo e completa a volta lá. A Ana Clara em 12, o Felipe em 20 e a Laura em 15 minutos. Aí a gente vamos ter que encontrar o seguinte. Qual é a menor volta? Quantas voltas depois vão se encontrar? Ou seja, quanto, na verdade, quanto tempo depois eles vão se encontrar novamente?
Nesse caso, eu vou ter que descobrir qual é o múltiplo comum. Vou ter que tirar o MMC, o mínimo múltiplo comum. Beleza? Então, vamos lá. Eu tenho o 12, o 20 e o 15. Qual é o menor múltiplo comum? Então, vamos fazer essa coisinha aqui. Vamos verificar o seguinte. Sempre vou tentar começar pelo 2, tá? Ou seja, se tiver algum número par aqui, no caso 12 ou 20, eu posso dividir por 2. Então, 12 por 2 dá 6, 20 por 2 dá 10, o 15 não divide, então desço ele, tá? Agora, existe número que divide por 2 ainda? Sim, então, vamos lá, o 6 dividido por 2 dá 3, e o 10 dividido por 2 dá 5, o 15 não divide, então eu desço ele. Beleza. Existe algum número que divide por 2 ainda? Não. Então, eu tenho o próximo aqui, é o 3. Então, 3 divide por 3, que dá 1. O 5 não divide. O 15 divide por 3, que dá 5. Não existe mais número que divide por 3, agora divide por 5. Então, vai ser 1. 5 por 5 dá 1. 5 por 5 dá 1. Deu tudo 1? Acabou. Agora é só multiplicar aqui todo mundo. Ó. 2 vezes 2 dá 4. E 4 vezes 3 dá 12. Agora eu tenho que fazer 12 vezes 5. 12 vezes 5 dá 60. Ou seja, após uma hora, eles vão se encontrar novamente. Então, resposta correta, letra C. Tá? Letra C de coração. Beleza. Pronto, simples assim. Questão número 2. Em um jogo de tabuleiro, se você não fez essa questão, gente, essas questões, e só está esperando o vídeo para resolver, não faça isso com a sua vida. Tenta fazer, tá? Se esforce, escreva, nem que erra, tá? Nem que você erra. Faça, tenta, monta, escreva. Só depois vê o vídeo, tá? Então vamos lá. Em um jogo de tabuleiro, há 24 fichas pretas e 40 fichas brancas. Cada jogador deverá receber a mesma quantidade de fichas pretas e brancas, de modo que não sobrem fichas. Gente, ó, essa palavra aqui, ó, não sobrar, tá? Todo mundo recebe igual. Então, essa palavra, esse tipo de coisa aqui, ó, significa divisão, tá? Sempre que você vê uma coisa dessa daqui, ó, não sobrem fichas, todo mundo vai receber igual. Então, já traduz para divisão, tá? Então, a quantidade máxima de jogadores que podem participar desse jogo é... Então, nesse caso, basta eu saber qual é o maior divisor comum de 24 e 40. Se eu souber o maior divisor comum desses dois números, eu vou saber a quantidade máxima de jogadores. Então, vou fazer 24, 40 e vou encontrar o máximo divisor comum, o MDC. Tá? Então, vamos lá. O 24, 40 divide por 2. Então, dá 12 e dá 20. E aí é um truquezinho aqui, ó. Um truque aqui de batalha aqui, ó. Para encontrar o máximo divisor comum mais rápido ainda, faz o seguinte, ó. O 2 dividiu todo mundo? Sim, então eu vou circular ele. Isso quer dizer que o 2 é divisor comum. Dividi os dois. Se é comum, circulo. Depois eu vou fazer conta só com eles, tá? Vamos lá, novamente. Ó. O 12 e o 20, ambos dividem por 2. O 12 divide por 2 dá 6. O 20 por 2 dá 10. O 6 e o 10 dividem por 2. Então, ambos dividem, né? Então, vai dar 3 e 5. O 3 só divide por 3, que dá 1. Vou descer o 5. E o 5 só divide por 5. Também dá 1. Vou descer. Vai dar 1. Então, aqui, ó, por que eu não circulei nem o 3 nem o 5? Porque o 3 só dividiu o 3. Lembra lá, ó, tem que ser divisor comum. Tá? Ou seja, dividiu os 2 nesse caso. Então, o 5 também não, porque não dividiu. Então, beleza. Agora é só multiplicar. 2 vezes os que eu circulei, né? 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8. Tá? Vou colocar aqui. Ó, 2 vezes 2 vezes 2. Beleza? Então, aí está. O divisor comum é 8. Então,
qual a quantidade máxima de jogadores que podem participar desse jogo? 8 jogadores. Ok? Aí, se quiser brincar disso aqui, ó, quantas fichas brancas cada um vai receber? Vou colocar assim, ó, ficha branca. Cada um vai receber 3 fichas. Por quê? Porque 24 dividido por 8 dá 3. E quantas fichas pretas? Não está perguntando isso, tá, gente? É só para a gente entender também. 40 fichas pretas. Então, 40 dividido por 8 dá 5. Então, cada jogador vai receber 3 fichas brancas e 5 fichas pretas, com o máximo de jogadores. Tá aí. Beleza.